Esse lugar foi testado recentemente. Não é tão tóxico assim? Corrupção no setor imobiliário da Flórida. Quem diria?
anteriormente em Hardline. O avião sobe e as drogas caem. De quem é essa operação? Um merdinha chamado Raymond Elder. Não! Baixa a arma! Eu te disse, eu aceitei o acordo. Você é Storm, leva tudo. Ele tava se rendendo. Deixa em paz, parceiro. Antes que venham pegar as provas. Mas isso não. Sim, senhora. Bem, eu discordo da sua avaliação básica dos fatos. Não, eu entendo. Obrigado por seu tempo. Bem, era honorável Naomi Kushner. E o que pensamos da juíza Kushner por esses lados? Comunista de Araque. Bem, a boa juíza Kushner não me dá o mandado para invadir alguns dos sócios conhecidos, Ineldes. Mas tudo bem. Jogos de guerra, regras de guerra. Capitão Dawes, eu... Mendoza. Nós três somos um conselho tribal. E eu estou bem ciente de que temos problemas com um certo membro da nossa tribo. Ele não pegou o dinheiro. Você estava me testando? Bem, tínhamos que saber se poderíamos confiar em você. Sabe, desde o começo, sua parceira me garantiu que poderíamos. Bom, você disse que Neltz estava falando sobre um acordo com Stoddard. É, isso mesmo. Então preciso que você volte para o escritório de Neltz e pegue algo que eu possa levar para a corregedoria. Eu sei que um furacão se aproxima, detetives. Mas isso não pode esperar. Sim, senhor. Nossa! A perícia já passou por aqui, então pra que fazer isso? Bom, eles não estavam procurando provas contra o Stoddard. Olha, se encontrarmos alguma coisa, vamos direto pro Dawes. Se isso for pra corregedoria, o Dawes não vai controlar o que acontece depois. Você confia no Dawes, certo? Pegar o Stoddard não vai ser bom. Pra ninguém. Stoddard é corrupto. Eu sei disso e você sabe disso. Eu fico de olho aqui. Você entra, encontra o que precisamos pra pegar ele. Com prazer. Ei, eu vou dar uma olhada ao redor do prédio. Talvez fuçar no lixo. Boa ideia. Só mantenha o contato. Você acha que o Stoddard tem amigos no departamento? Provavelmente. Policiais corruptos ajudam uns aos outros. Vamos rezar para que não tenha se livrado de nenhuma prova. Não me surpreenderia. Se Stoddard fosse estúpido, ele estaria na prisão. Essa é a mesma merda que os caras do Nelto estavam jogando em Everglades.
Nelson estava mandando dinheiro para um cara no oeste chamado Alpert. Um novo pedido. Nelson estava fazendo um trabalho excelente. Não quero nem saber que porra é essa. Foi movido recentemente.
Então o Nelto estava fornecendo para o Hotel Elmore. Ok. Aposto que eu consigo descobrir este código. Olá. Apólice de seguro de Remy Nelts, tomada 1. Noite de sexta-feira, 14 de agosto. Vou me encontrar com o Storm. Então, o próximo passo é pensar em termos de parceria que funcionem para ambos. Eu acho que se você... Stoddard. Te peguei. Kai, encontrei algo. Vou descer aqui. Ótimo. Eu tô aqui agora, no container de navio. O que encontrou? Nelts e Stoddard, gravados. Agora na corregedoria não é só a palavra dele contra a nossa. Remy estava guardando dinheiro em algum lugar. Aposto que Stoddard também está procurando. Dá uma olhada aqui. Que merda é essa? Merda que não finge entender. Eu procurei online o único lugar de Miami que vende essa porcaria chamado Domo Roboto, no shopping Palm Court. Ele não esconderia o dinheiro lá. E é por isso que eu peguei o endereço do depósito dele. Vale a pena dar uma passada. Meu conselho? Não vá pela porta da frente. Se Stoddard sair sem mim, assumo o pior. Sempre assumo. O PC acabou de me informar sobre um caminhão suspeito. Eu vou seguir ele, ok? Sim, tudo bem. Só continue mantendo contato. Que momento terrível para um furacão, não é?
Esse lugar parece trancado. Dentro do terraço. Aham, boa ideia. Dois prédios. Muitos guardas. Lembra do que o Dawes disse, Mendoza? Regras de guerra. Não se preocupe em ler os direitos deles. Vires. Suspeito visto nas suas proximidades, 13.
se mexa! Você está preso! Tá bom, tá bom! Dentro de uma fábrica de tortilhas. Parece tudo em ordem. Ok, verifico outro prédio. Thank you.
Vamos ao alto. Você está preso. Só vamos... Isso não é bom! Fica quieto aí! Só vai na boca! Fica aí, quieto! Que diabos? Parado! Fique bem aí onde você está. Não sabemos quantos tem lá dentro. Polícia, vamos para cima. Parado! Com as mãos para cima!
Não se mexa! Mas que porra! Fique com as mãos para cima. Parado! Não se mexa! Mas... PC, suspeito contido. Afirmativo, 13. Porra!
grande. Quando encontrar Stoddard, deixa ele falar. Com sorte, ele vai dizer algo incriminador. Caras, eu não ligo pra sua maconha. Em 2 anos, vai ser legalizada mesmo. O que eu tô querendo saber é qual de vocês transportou a grana do Nels? Ele nos prometeu aquele dinheiro, babaca. A partir de ontem, sou seu novo chefe. Entendem o que isso significa? O que você diria se trabalhassem o caso e algum babaca aparece e tenta levar o crédito? Eu diria... vamos conversar sobre isso. Então, vamos fazer isso. Que tal? Ele acabou de levar alguns caras pra baixo. Cacete! O Stoddard atirou no ator favorito das crianças. Anime? Pelo jeito, agora isso é uma forma de lavar dinheiro. Você precisa seguir Stoddard para baixo. Não seja tão egoísta! Me desculpe, posso experimentar o seu xarope de bordo? Eu sei que não é a primeira vez que pedi. Isso não soa como Nels. Ele passou semanas treinando aquela voz. Por uns 3 dias, ele soava como James Mason. Nenhum órfão soa como James Mason. Foi o que um bando de gente falou para ele. Eu até que gostava. Oh, entendo. Você prefere ser o órfão com morangos? Bom gosto não se discute, não é mesmo? Mas bom, de volta ao trabalho. Pra cima! Não se mexa! Mas que porra! O Nelson é um cara bem organizado. Eu tô lá há 4 anos e eu disse pro Nelson que continuaria do lado dele todo tempo que ele continuasse por aqui. Ele tinha visão. Ele conseguia ver as coisas. Aí ela ficou
tudo estranho. Perguntou se ele queria espalhar o açúcar dele no tamo-tamo dela. Enquanto ele pensava se o que ela disse era mesmo o que pensou, um raio acertou o prédio dele. As luzes piscaram por um tempo e quando voltaram, ela tinha sumido. E eu juro por Deus, garoto, desapareceu. E na TV ainda tava o Afro, certo? E então caiu a ficha do Remy. Tamo Tamo é o Afro. O açúcar é o que ele tá correndo em Everglades. Toda essa maconha é a salada do acompanhamento. Inspiração é um negócio engraçado. Quieto aí. Tá bom, tá bom. Estamos com pro... Parado. Não se mexa. Tá bom. Não se mexa! Ei, Frank! É o Kevin! Kevin Oster! O, S, T, isso, isso! Oi! Quê? Ok, eu falo mais alto. Você ainda tá aceitando apostas, né? Quê? Ah, ok, ótimo. Então, eu tenho o papel. Eu vou seguindo a linha, ok? Ok. Primeira corrida. Me vê um saco de nozes. Nozes, tipo nós, com Z. E saco por saco, de nozes. Saco de nozes. Saco, tipo onde te chutam. Alô? Não, tô querendo dizer, tipo a expressão que a criança gordinha do desenho animado fala. Vou te dar um chute no saco. Hã? Ei, tá me ouvindo? Não, não foi uma criança, foi... Deve ter sido alguma linha cruzada por causa da tempestade, eu acho. Consegui achar o cavalo? Ok, segunda corrida. Talk Turby to Me. Sabe, como a música? Bom, há duas músicas, eu acho. A velha e a nova. Talk Turby, tipo Kentucky. Alô? Alô? Merda. Fica aí, quieto!
Nelson estava procurando por lugares para lavar a sua grana. Se interessa por umas coisas estranhas. Mãos pra cima! É a polícia! Certo, pode deixar. Tiro quente. Foi daqui direto para Miami. Uma estufa? Cara, e lá está o Stoddard. Aí.
Mãos pra cima! Não se mexa! Mãos pra cima e fique com a... Não se meta! Movemos as drogas. Tiras seguram a grana. O risco é nosso. A economia das drogas sempre foi simples. O que foi agora? Para! Agora! Polícia! Engraçado te encontrar aqui. Hilário. Agora abaixa a arma.
Que tal eu só guardar ela? Solta a maldita arma! Nick, vamos conversar sobre isso. Nick, tô seguindo aqueles merdas da van. Negativo. Não ataque eles. Nick. Descubra onde eles estão indo. Nick! Que diabo foi isso? Nada. Nada para se preocupar. Você não pode me prender se estivermos mortos. Merda. Vem, Mendoza. Hora de dar o fora daqui. Esses babacas estão queimando a operação do Nelson. É mesmo. Me pergunto por quê. Vamos, Father. Eu vou sair daqui. Você não pode falar para esses caras recuarem? Não funciona assim, meu irmão. Você tá vendo isso? Por ali! Aqui! Então vamos atrás dela. Mel geralmente mantinha alguns caras nos cofres caso algo acontecesse. Isso e mais os caras que a Kai estava perseguindo e mais que aparecer. Não vai ser fácil, não. Ela é minha parceira. Ah, é? Isso costumava ser o meu trabalho. Tenho certeza que faria o mesmo por mim. Vamos!
temos alguém armado. Ei, você olhou ali? Vou dar uma... Parado! Feitosa! Toma cuidado! Vem, anda! E depois eu vou te prender. Como quiser. A Kai está naquele shopping e ela precisa da nossa ajuda. Vamos!
sala de segurança. Você não tava brincando quando falou dos capangas. Pode falar o que quiser do Nelson, mas ele costumava entregar muita gente no local. Kai! Kai, mal consigo te ouvir! Seja lá o que ela disse, não pareceu bom. Pare! Você tá preso. Tá, ok. Parado! Fique bem aí onde você está. Tá, ok. Sem problema. Ah!
Pare! Fique com as mãos pra cima. Tá, ok. Sem problema. Fica quieto aí. Fala. Pare. Fique com as mãos pra cima. Tá, ok. Mãos pra cima! Não se mexa! Tá, ok. Parado! Quase! Ei, acho que o reforço não está vindo, não? Desculpe, graças a você estamos agindo na surdina. Sabe, Nick, você realmente acha que eu sou o único policial corrupto nessa cidade? Não, mas você é o único que eu peguei. E você ainda não me prendeu. Tenho quase certeza que isso faz de você um cúmplice. Isso, continua falando, Stoddard. Conseguiu entender o que ela disse? Vamos, Stoddard!
Entre na sala de segurança e procure pela Kai. Nick, como roboto! Essa é a loja do Nels. Tem bastante cliente aqui. Eu tô fazendo isso, cara. Preciso de você aqui agora, bicho. Kai! Ei. Ei, tá bem? Você sabe. Claro. O Dal tá vindo pra cá. Era pra encontrar ele no pátio. Olha, então prenderam os Dal. Opa, opa, opa. Tem mais caras do Neltis vindo. Podemos precisar dele pra sair daqui. Ouviu isso, né? Você pode precisar de mim. Não se acostume. Assim que sairmos daqui, vamos te levar direto para a corregedoria. Talvez eu tenha um advogado melhor do que você pensa, Vamos pra cima! E fique com elas pra cima! Tá, ok. Sem problema.
Então, Nick? Sargento Paul Stoddard, você tem o direito de uma vez na porra da vida ficar em silêncio. E tudo que você disser pode e será usado contra você em um tribunal. Já chega. Tudo que você precisa saber está aí, capitão. Deixe-me adivinhar. Ele começou essa guerra das drogas. Encorajou gangues.
a se eliminarem até não sobrar nenhuma. Nenhuma lenda dele, senhor? Tenho provas suficientes ligando Neltis. Há um detetive corrupto de Miami, mas é vago. Eu esperava que você conseguiria encontrar a peça final disso tudo e conseguiu. Obrigado. Mas que porra! Nick, só pra você saber. Eu realmente agradeço por me salvar essa noite. Bem além do seu dever. Nem fudendo! Nick, não! Kai? A corregedoria vai encontrar dinheiro no seu apartamento. 33 mil dólares, na verdade. A soma exata que Neltz moveu na última transferência. Então a pergunta, claro, será... O que você fez com o resto do dinheiro, detetive? Que diabo você está fazendo? A Kai foi para a batalha por você. Mais de uma vez. Por que não pegou o maldito dinheiro? É tudo por causa disso? Nós tentamos, Nick. Eu tinha certeza que encontraríamos um lugar para você com a gente. Mas agora... Você está convencido de que é um dos mocinhos? Não é verdade? Filho, isso não existe.